nosso último percurso no município de São José do Piauí é apresentando aspectos geográficos de despenhadeiros que nessa região possui em formato admirável. São mais de 20 quilômetros de costas em altura mínima de 40 metros e 12 quilômetros de colinas com até 80 metros de altura. Esses despenhadeiros formam paisagens belas e pouco vistas pelos moradores pelo difícil acesso que algumas são. Começando pela região que recebeu o título de Buriti de Santa Isabel, uma região com um vale extenso que já foi responsável pela produção de frutas e verduras por haver aqui muitas vertentes de água. Aqui já estamos na região de São João da Cana Brava. Essa região possui despenhadeiros que mede até 80 metros de altura. As colinas que se desenhou nestas costas formam uma paisagem bela e admirável. Nessa região estamos a 328 metros de altitude do nível do mar. É uma região bastante ventilada. Nesse ponto, na costa central, é chamado de Bom dos Ventos. Aqui, o vento sopra mais forte. Nosso aparelho teve dificuldades de colher imagens em perfeição. Além dos bons ventos que essa região possui, a natureza destacou uma riqueza de paisagens. É impressionante a visão que temos olhando de cima. Um vale com muitos hectares de terra. Já nesse ponto, na costa norte, além dos despenhadeiros em muitos metros de altura, o vale possui mais de 30 montes com altura variável. Essa região ganhou o título de Morrinhos.
É impressionante os orifícios que fora desenhado com a variação geográfica da costa. Na costa centro-sul, a visão não é diferente das demais. Aliás, o formato de igualdade nesses 30 mil metros de costas faz que pensamos que estamos no mesmo lugar. Mesmo com tanta aparência, a riqueza de cenário muito impressiona. Em nosso fim do trajeto, já na costa sul, o destaque agora é o Vale do Grito, conhecida no passado como a Baixa da Jurubeba. Um vale com pontos elevados de altura de quase 100 metros. Muitos moradores desconhecem a existência desse vale. Seja por isso que o Belo continua morando aqui. Essa é uma região muito isolada. O acesso humano aqui é quase impossível. Por conta disso, existem muitos animais e pássaros em extinção que sobrevivem nas nascentes que a região possui. Estamos na extrema que limita a cidade de São José do Piauí e a cidade de Bocaina. Um deserto com um panorama espetacular. Além do Vale do Grito, alguns metros está a costa da cidade de Pedras, já mostrado em outros capítulos. Terminamos o nosso giro nas costas dos despenhadeiros da região de São José do Piauí, deixando as últimas imagens sem cortes.